Mano, estamos aqui com mais um vídeo pessoal aí novamente. E cá estamos aqui, galera. Vai seu. Com Ache o Erro e como participantes, os dois competidores dessa vez eu tenho o Jabota. Oba! E o Pedrinho. X do E. E galera, o negócio é o seguinte: quando esse vídeo aqui bater 10 mil gosteis, eu venho com mais youtubers aqui gravar Acho o Erro pra vocês. Então, vocês já sabem como funciona, Pedrinho já bota? Yep. É, daquele jeito. O negócio é assim, vai ter uma construção ali atrás daquela parede. Vocês vão ter exatamente 20 segundos pra analisar, ver tudo que vocês querem. E depois vocês vão tentar replicar cada um de um lado, tá certo? Daqui e aqui. Tranquilo. Demorou? Não vale olhar a construção do outro. O que você tá fazendo, Pedro? Tá subindo uma torre, velho. 50-50. Ah, com certeza. Ai, não, velho. O que você tá fazendo, Pedro? Então, ó, eu já tô parado doido, aqui. Mano. Quando eu falar já, vocês vêm aqui e tem 20 segundos, tá certo? Pode? Tá. Já! Ai. Tá contando 20 segundos. Ai, não tá difícil, não. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ó, 5 por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dá dica pro Pedro. Continua assim. Não, eu também tô contando. Galera, já faz o seguinte. Posta aqui embaixo nos comentários quem vocês acham que vai ganhar essa competição. Se é o Jabota ou o Pedrinho. Mano, eu tô ferrado, véi. Falta 5 segundos. Mano, eu tô muito ferrado, véi. Vai, cada um pro seu lado. Quem terminar primeiro, né? É tipo, Pedro, sai daí, já bota. Quer ficar nesse? Já bota. Tá bom. Começa. Eu já tinha do meu lado aí. Vai, valendo. É tipo um stop. Quem terminar primeiro, o outro tem que parar automaticamente, tá certo? Tá. Galera, isso é muito legal, porque um não tá vendo do outro e eu fico aqui assim, ó, só. Fica girando, né, Pocão? Mano, vai ser impossível fazer isso aqui, velho. Mano, não, eu quero, impossível, mano. Eu quero ver a memória fotográfica de vocês, mano. Pedrinho. Vou falar que o Pedrinho... Ó, um negócio que eu pedi, esqueci de avisar pra vocês. Cada um tem direito a uma dica. Tipo, um conselho. Tá certo? Um conselho? Mas então, lembre-se. Quando você perguntar uma coisa, o Pedro escuta. Quando o Pedro perguntar uma coisa, você também escuta, Jabota. Ah, mulher! Então... Saiba usar o conselho que vocês têm. Então, beleza, mano. Olha a bota. Mano, vai dar muito ruim, velho. Pedro, tá concentrado, Pedro? Não. Não. Tá de boa. Só tô vendo aqui a construção dos dois. Mano, é assim que vocês quiserem a dica, é só vocês falarem, Spock, eu quero a dica. Demorou? Então vamos lá. Nesse momento eu posso falar que... Mano, eu tô tentando fazer o que eu lembro, velho. O Jabota tá na frente. É? Aham. Mano, eu tô tentando fazer só os elementos que eu lembro. O resto eu tô nem aí, velho. Só o resto eu tô nem aí. Sabe que nem o Todinho. Todinho só pensa que ele lembrava e colocou desse jeito. Tomou um pau dos 5 anos. Não, 5 anos não, do jovem. Gente. Tá bom, mano. É que a mentalidade dos dois é a mesma, mano. Caraca! Desculpa, jovem, não fica chateado comigo. Ó, já bota nesse momento, Pedro acaba de te passar. Ah, é? Vou passar ele de volta. Moral. Caraca, eu tô achando... de açúcar. Ninguém quer usar a dica? Calma aí. Talvez o Pedrinho aí. O Pedrinho tá com cara aí de que tá querendo dar uma diquinha. Cara, eu acho que tô fazendo certo, velho. Como é que é o nome mesmo daquele bagulhinho lá que bota uma planta dentro? Isso é a dica? Aham, vou usar pra isso, caguei. É, chama Flower Pot. Fica na aba da flor. E no português? Fica na aba da flor do lado da aba do bloco, lá embaixo. Obrigado, te amo, achei. Agora eu já volto a já usar dele, Pedro. Não lembro, e mano. E você? Mano, galera, o Jabota usou a dele pra perguntar o nome do vaso. Mano, velho, na moral, velho. Não, mano. Aqui não. Ah, velho, bota aqui mesmo, vai. Isso confunde, porque a flor tá fora do vaso, né? Ah, tu deu a dica aí, mano.
Não, não. Eu lembrava. Não, deixa eu ver. Oh, é, o Pedro não tinha feito ainda, mas ele não sabe onde que é. Desculpa, foi misclick, já bota. Mano, mano, na moral, até que eu tô feliz aí, porque a minha memória não tá tão ruim, só tem que terminar. Não, eu posso falar que nesse bagulho. Momento... Deixa eu ver. Qual é o nome daquele bagulho? Eu acho que o Jabota tá fazendo coisas mais certas. Eu acho. Qual o nome daquele bagulho mesmo? Você não pode usar mais dica, Jabota. Não posso responder. Pedrinho, ai, cuidado Deus pra não olhar do Jabota, Deus. Pedrinho. E aí, qual Pedro? Qual que é o nome? Não quer usar sua pergunta, Pedro? Eu fico aqui, né? Tipo, quer gansaia? Pedro, você quer sua pergunta? Nope. Ele não quer, ele não quer usar, Jabota. Qual que é o nome mesmo do bagulho? Ele não quer usar. Deixa eu ver aqui. Mano, o Pedro é resistente. Ó, galera, vamos dar uma olhada aqui nos dois pra vocês verem, ó. Deixa eu ver, o Pedro não consegue ver daqui, tá certo. Ó, tá bom. Do Jabota ali, ó. Tá certo. Eu acho que assim, velho, só por Deus, velho. Aí tinha mais. Ai, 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 ai. Galera, eu tô ficando muito tenso, moleque, tenso. E aí? Qual é aquele bagulho? Não sei o nome do bagulho. É Falou. Falou. É, falou. Meio que tem que lembrar o nome do... Aqui. Goiaba. Ai, galera, é sério. Eu que tô aqui gravando, eu fico muito tenso porque eu quero falar o que tá acontecendo. Só que, mano, eu não posso. Mano, na moral, velho. Não posso, mano. Eu tenho que mudar meu Minecraft pra português. Linguagem. Mano, se Deus quiser tá tudo certo, velho. Acho que não era assim não, mas... Demora pra mudar o português, hein? E aí, Pedrinho? Nossa, vem mudar. Mano, como eu vou saber que eu terminei, sendo que eu não lembro? Se você achar... Como é que era tudo? Se você se garante, você fala terminei. Ah, não, aí é mancado. Eu posso ter botado um bloco e acabou. Aí você... Não, lógico que não, mas tem que ter o bom senso, né, Jabota? Então, você e seu amigo. Não sei o nome do... Vou ver no direto aqui. Esse é devagar. Como é que é o nome desse item, véi? Galera, Pedro tá pesquisando o nome de item e o Jabota tá colocando outros itens ali. Mas tinha véi. Eu não lembro a ordem, mas era um bagulho assim, véi. Ai, ai, ai. Mano, velho, não sei, mano. E aí, Jabota? Eu? Mano, tô nem aí, velho, eu terminei. Pedrinho, para! Para. Ó, vem os dois até mim aqui. Tá, se olhar pro... Não, pode olhar pro outro. Olha lá. Nossa, o Pedro, ele fez do outro lado, velho. Caraca, eu fiz mais coisa, moleque. Então, agora, galera, ó, vem aqui vocês dois, olhem o meu. Tá. Mano, é muito complicado. Nossa, mano! Já me era dois, cara! Galera, faz o seguinte, posta aqui nos comentários quem você acha que ganhou. Esse daqui é a minha construção, essa daqui é a do Pedrinho. O Pedrinho fez quadrado, ó. E essa daqui é a do Jabota, galera. Então, posta aqui nos comentários. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Galera, onde que está o erro da construção desses dois? Já vamos falar que o Jabota errou na terra. E o Pedrinho esqueceu de pôr a terra. Mas, espero que vocês tenham gostado. O canal do Jabota e do Pedrinho está aqui embaixo da descrição. Se inscreva lá, pois são canais que eu super apoio. E canais que tem um conteúdo um tanto quanto épico, galera. Então é isso. Um forte abraço do Mano Pó. Quando esse vídeo bater 10 mil gosteis, eu volto com outro Acho Erro. Falou! Falou!